2, 1, gravando. Já estamos lá. Olá, pessoal. Boa noite. Boa noite aí, galera. São precisamente 19 horas e 16 minutos. Mas olha, aqui meu boa noite com todo afeto, né, para todos e todas que estão participando, né, da segunda live da Fátima, a GovTaum, né, toda segunda-feira, né, a partir exatamente das 19 horas. Como eu já mencionei na última segunda-feira, isso aqui vai ser um espaço para a gente dialogar, para prestar contas do nosso trabalho, e tudo feito com muita espontaneidade, né, com respeito, né, com muita franqueza, tá? Então, fico muito feliz da gente estar realizando a nossa segunda live e, se Deus quiser, vamos dar prosseguimento, né? Mais uma vez aqui agradecer muito a todos vocês que estão aí interagindo exatamente conosco. Veja, a gente anunciou que o tema da nossa live de hoje é exatamente a questão, né, da questão do reajuste salarial, que nós estamos, que o governo está concedendo a várias categorias, depois de um amplo processo de diálogo. Nós vamos falar daqui a pouquinho sobre esse tema. O secretário de Planejamento e Finanças, Aldemir Freire, está exatamente a caminho. E nesse momento eu queria compartilhar com vocês de mais uma atividade da programação 16 dias de ativismo Rio Grande do Norte na luta pelo fim da violência contra a mulher, que nós realizamos nesta tarde de hoje. E tivemos inclusive a alegria, né, de contar com a participação nada mais nada menos da deputada Manuela Dávila, a nossa querida Manu, né, que está inclusive aqui no Rio Grande do Norte. O seminário foi muito representativo mesmo. Movimentos sociais, movimento estudantil, uma representação, né, dos municípios, enfim. Foi muito, muito, muito legal todo o debate que nós fizemos. A representação, né, do Ministério Público, doutora Érica, nossa promotora de justiça, as defensoras públicas também lá presentes, né, as nossas secretárias, mulheres, e especialmente, né, a participação muito especial dos movimentos sociais de mulheres e movimentos, né, e demais entidades. O tema que nós discutimos hoje foi exatamente a questão da violência, né, contra a mulher, todas as estratégias, né, de enfrentamento, por exemplo, a violência de gênero no campo da política também. E Manuela, né, com a sua trajetória de quem foi já a vereadora mais votada, por exemplo, de Porto Alegre, de quem foi por duas vezes também a deputada federal mais votada, né, do Rio Grande do Sul, do Brasil, toda a participação dela no movimento estudantil, candidata a vice-presidente da República em 2018, na chapa junto com Fernando Haddad, hoje, né, escritora também. Então, Manu trouxe toda essa
esse acúmulo, né, que ela tem nesse debate, que ela se insere tão fortemente na questão do enfrentamento à violência de gênero, a todas as violências, né? Ou seja, o enfrentamento à discriminação, ao preconceito, à intolerância. Infelizmente, o feminicídio é uma chaga social pelo mundo afora e no nosso país. Tanto é verdade que foi necessário, inclusive, a gente ter uma legislação específica para combater o feminicídio, porque isso não pode ser considerado normal, nem a gente pode deixar que isso se naturalize, ou seja, as mulheres simplesmente morrerem pelo fato de ser mulher. Isso é um absurdo que, né, que nós não podemos tolerar e que nós vamos, né, combater todo dia mesmo. E a gente combate com estratégias de enfrentamento, com ações, né, com políticas públicas. É o que nós estamos fazendo aqui no Rio Grande do Norte. Vocês sabem que quando nós assumimos o governo, pegamos, né, um governo terra arrasada, totalmente destruído, todo aquele descontrole fiscal, financeiro, orçamentário, mas isso, né, não tirou nossa ousadia, né, nossa capacidade de gestão, inclusive de criar a Sengide, que é a Secretaria de Mulheres, da Juventude e da Igualdade Racial e dos Direitos Humanos. Uma secretaria muito importante para fazer o papel de mediação junto às outras secretarias, implementando pautas, políticas públicas e ações que promovam os direitos, né, dos mais variados grupos do ponto de vista social. É uma secretaria muito importante porque a ela cabe esse papel exatamente de conectar as outras secretarias, seja no campo da saúde, no campo da educação, no campo da segurança, no campo, por exemplo, da cultura, para que tenhamos, né, políticas voltadas, repito, para a promoção dos direitos das mulheres, a comunidade LGBTQIA+, a comunidade negra, a questão dos direitos humanos. E hoje eu dizia lá que mesmo com todas essas dificuldades, durante esses 3 anos, nós, por exemplo, colocamos para funcionar no regime de 24 horas a Delegacia de Atendimento às Mulheres Vítimas de Violência, no caso, a DEAN, lá da Zona Norte. Uma vez que até então não tinha nenhuma delegacia, das poucas que existem no Rio Grande do Norte, funcionando 24 horas, funcionando no final de semana. Isso é um absurdo. Eu falo da delegacia voltada para o atendimento à mulher. É um absurdo o negócio desse, é um descaso. Ora, se é no fim de semana que ocorre, inclusive, o maior número de agressão, mas desde que assumimos que colocamos a DEAN para funcionar 24 horas, veio a pandemia e agravou mais ainda, né, essa situação, né, de violência contra as mulheres, uma vez que, em função da necessidade do isolamento, acabou que as mulheres ficaram mais próximas ainda, infelizmente, dos seus agressores. Por isso que nós criamos a delegacia virtual, né, para que para facilitar o acesso das mulheres, né, em fazer a denúncia, em buscar exatamente o acolhimento. Nós criamos, por exemplo, a Casa Abrigo, está lá em Mossoró. Primeira Casa Abrigo a nível estadual, porque era outra, digamos, excrescência, uma coisa, né, intolerável. O Rio Grande do Norte até então não tinha nenhuma Casa Abrigo, nenhuma. Ora, como, né, não ter nenhuma Casa Abrigo,
Por quê? Porque nós precisamos acolher essas mulheres vítimas de violência, inclusive seus filhos e suas filhas. Temos uma equipe multiprofissional, como é a nossa Casa Abrigo, a Natália Alves, lá em Mossoró. Um modelo do ponto de vista de gestão voltada para cuidar, para acolher as mulheres vítimas de violência. Nós, por exemplo, estamos não só botando a Patrulha Maria da Penha para funcionar aqui, mas estamos interiorizando a Patrulha Maria da Penha, fazendo com que ela chegue a outras regiões do estado. A Patrulha Maria da Penha, agora eu vou olhar para que câmera? Por que que fica mudando? Uma hora é um, outra hora é outra? É melhor. É? Show. É porque vocês ficam fazendo o teste já na, na live ao vivo. Vai mudando o plano. Plano. Tá beleza, não, tranquilo, é só dizer. Só dizer que eu olho aqui numa boa, mas tranquilo. Mas enfim, corta meu raciocínio um pouquinho, viu? Mas tudo bem, faz parte. Mas voltando aqui para a questão do tema, que é o enfrentamento à violência contra as mulheres. Então, como eu dizia, né, a Patrulha Maria da Penha, que nós estamos agora interiorizando, né, a Maria da Penha vai à escola, fundamental, esse debate, né, precisa ser levado para dentro da escola. A gente precisa mais do que nunca falar de respeito, falar de diversidade, falar de solidariedade, falar de amor. Nós temos que desconstruir esses estereótipos, né, alimentados, tá entendendo, no machismo, que colocam a mulher como se a mulher fosse um ser inferior. E nada mais oportuno do que o espaço escolar para fazer um debate, né, com um senso de responsabilidade, com empatia, né, e com visão civilizatória. Quero aqui também, por exemplo, acrescentar no âmbito, por exemplo, das delegacias. Rio Grande do Norte levou décadas para ter 5 delegacias de atendimento às mulheres vítimas de violência. Uma, inclusive, estava desativada, que era a de Caicó. Nós reativamos a delegacia de atendimento às mulheres vítimas de violência de Caicó, agora o ano passado. E a notícia importante, conquista do movimento de mulheres, é que nós vamos ampliar as delegacias de atendimento às mulheres vítimas de violência até 2022, até o ano que vem. Sabe quantas novas delegacias de atendimento às mulheres vítimas de violência serão instaladas no Rio Grande do Norte? 7. 7. Nós vamos ter delegacia agora desde Açu, Nova Cruz, né? Vamos ter em Pau dos Ferros, em Macau, vamos ter em São Gonçalo do Amarante, vamos ter aqui em Ceará Mirim. Ou seja, né? Com atitudes concretas que a gente implementa as estratégias de enfrentamento à violência contra as mulheres. E é evidente que isso só está sendo possível, né, graças aos investimentos que nós estamos fazendo na área da segurança pública. 10 anos que não tinha concurso para a Polícia Civil. 10 anos, simples assim. É brincadeira, né? E ainda tem gente que, quando é na época de se candidatar, abre a boca para dizer que segurança pública é prioridade. Aí passam 10 anos sem fazer concurso para a Polícia Civil, 15 anos sem fazer concurso para a Polícia Militar. O fato é que fizemos o concurso para a Polícia Civil, o fato é que no primeiro semestre do próximo ano nós vamos nomear agentes da Polícia Civil, delegados e delegadas, escrivãos, e com isso, se Deus quiser, nós vamos colocar para funcionar 7 novas delegacias de atendimento às mulheres vítimas de violência. Aqui destacar o papel muito competente que doutora Ana Cláudia, a nossa delegada geral, né, da Polícia Civil, vem desempenhando. Né? Associada a isso, vamos também instalar aqui no Rio Grande do Norte o departamento de
de enfrentamento às pessoas, aos grupos em situação de vulnerabilidade social. Isso vai permitir que, por exemplo, a gente instale a delegacia de combate ao racismo, à intolerância, às manifestações de ódio. Então, assim, veja, quero aqui, portanto, inclusive, saudar o trabalho da SEGID, através da nossa nova secretária, a vereadora Júlia Arruda, que sucedeu Armelle, que sucedeu Eveline, a quem eu sou grata pela contribuição que deram. E a vereadora Júlia Arruda vem fazendo um trabalho extraordinário, extraordinário. Junto com Vanessa Fialho, que é a nossa subsecretária de Mulheres, junto com Giselma, lá na coordenadoria da diversidade, da igualdade racial, junto com Janaína, que é a coordenadora lá da diversidade, e o fato é que elas estão conseguindo realmente fazer com que a SEGID tenha esse papel. Esse papel, repito, de mobilizar o governo, né, para que o governo assuma o compromisso de desenvolver pautas, de implementar políticas públicas que tragam aquilo, né, que é de direito das mulheres, da comunidade LGBTQI+, enfim, dos negros, né, dos indígenas, que é cidadania, que é exatamente dignidade. Eu quero aqui destacar que, além de contarmos com a participação muito especial de Manuela, de Manu, nós contamos também com a participação lá da Câmara Municipal, a vereadora Divandeira, a vereadora Brisa, lá estava também a deputada Isolda, a deputada Natália, né, o vereador Roberto Paulino, o vereador Pedro Clorque, ou seja, mandatos que, né, têm todo um compromisso com essa luta em defesa dos direitos, da cidadania, né, da dignidade. Lá também esteve a vereadora Tábata, né, de Carnaúba, a primeira vereadora trans, né, aqui do Rio Grande do Norte. Mas, enfim, meus amigos, eu fiz aqui essa introdução porque é um tema muito importante, a gente tem que convocar sempre a sociedade, repito, né, nós não podemos nos calar, não vamos nos calar, porque, né, a nossa voz sempre, sempre ecoará, né, na defesa, repito, da dignidade, da cidadania das mulheres. Né? Esse é nosso papel, é nosso papel. E hoje, no governo, é nosso dever, nossa obrigação de avançarmos, repito, para que as mulheres tenham uma vida com direito, com cidadania, com dignidade e sem violência. Mas olha, vamos ao tema aqui agora. Deixa eu ver aqui os recados aqui. Fernadora, mais de 1.500 pessoas nas três vezes. Vamos entrar aqui agora no nosso tema de hoje, que vamos falar, né, de salário, de calendário de pagamento, de reajuste. Quem está aqui comigo é Aldemir Freire, é o nosso secretário de planejamento, né? Virgínia, cadê Virgínia? Bom, parece que Virgínia está com uma outra agenda. Mas o fato é que eu quero mandar aqui um abraço aqui para o Iago Rômulo. Qual é a minha câmera que eu estou? Essa aqui, para o Iago, para o Matheus. Essa aqui, Fernando. Agora, essa aqui. Para o Matheus Aquino, para o Júnior Salles, para o Valério. Guia, essa sua letra, não, tem hora que eu não consigo entender, não, Guia. Está entendendo? Qual é essa? Lucas Tini. Lucas Tini. Miguel Ângelos. Sim. Maria Vitória. Maria Cleonice. Gustavo Medeiros. Fernandes Soledade. César Murim. Matheus. Kelly. Marinaldo. Vicente Fortunato.
Suelto, Penha, da Graciosa, Campela, da Ailto Alves, Cida Gomes, Neilton, 7915, Clédina Maria, Leandro, Diego Andrade, Sônia Menezes, Fagner Nunes Lima, Mari Rocha, Cláudia, Carmen Peixoto, Dorinha Feliciano, Carlos Eduardo Soares, Ana Carla Santos, Aldacéia, nossa vereadora lá de Pau dos Ferros. Parabéns, Aldacéia, pelo belo trabalho que você vem fazendo, inclusive nessa pauta de defesa da cidadania das mulheres. Que beleza, já são mais de 1.500 pessoas nas três redes que estão participando. Senador Instagram, agora. No Face, no YouTube. Quem entrou agora? Senador Jampô. Senador Jampô, entrando agora também. Meu abraço aí, amigo. Mas, Aldemir, vamos lá. Aldemir, eu vou dizer uma coisa. Quando eu me lembro, né? Campanha, claro, a gente já sabia realmente, né, do desmantelo que estava a situação fiscal, financeira, orçamentária do Rio Grande do Norte. Eu lembro que você, né, foi uma das pessoas que deu uma colaboração inestimável, né, no nosso programa de governo, no que diz respeito a toda parte do planejamento, questão das finanças, e lá já estava escrito, né, o desmantelo. Né? É evidente que o que nós não esperávamos é que ainda íamos ter que enfrentar uma pandemia, né, dessa magnitude. Mas é o seguinte, né, como você mesmo menciona, quando a gente assume em janeiro de 2019, os cofres do Estado tinham 3 milhões de reais. Em compensação, uma dívida monumental, né? Servidores, fornecedores, né? O Estado totalmente sem capacidade de investimento, repito, e ainda uma pandemia dessa magnitude, mas o fato é que, passado esse período, sem dúvida nenhuma, né, nós demos passos muito importantes para ir arrumando a casa, para ir buscando esse equilíbrio fiscal, financeiro, orçamentário do Estado. Saiu aqui a imagem, viu? Saiu aqui. O pessoal está vendo? E isso tudo, Aldemir, como a gente sempre tem dito, isso aqui não é milagre, não é mágica, não é pirueta, isso é trabalho. Trabalho, um trabalho feito com foco, com determinação, com muita seriedade, com planejamento, de forma que eu, né, sou muito grata, né, à equipe competente que nós temos. Você desempenha um papel muito importante nesse contexto, afinal de contas, sua função é uma função muito estratégica, né? Planejamento e finanças, mas ali junto com o Cadu na tributação, junto com Virgínia, né, na administração, né? O Pedro Lopes, nosso secretário controlador-geral do Estado, que tem desempenhado um papel muito importante, e ali a participação da Procuradoria-Geral do Estado na segurança jurídica exatamente dos nossos atos. Mas vamos falar aqui de coisa boa, né? Porque 3 anos, né? Terceiro ano de governo, nunca atrasamos salário, e olha que tinha umas aves agorentas, né, Aldemir? Que dizia era muito, ela não chega a 3 meses, aí a gente não atrasou, aí depois dizia, não chega a junho, né? Mas é uma meia dúzia, né? Despeitada. Bom, o fato é que graças a Deus, repito, né? graças a Deus, servidores têm calendário de pagamento, sabe o dia que vai receber seu dinheiro para organizar sua vida, organizar seu orçamento, a gente quitando essas folhas em atraso, e agora, cara, essa proeza, além disso tudo, né? O chamamento que a governadora fez a você, a nossa equipe econômica, faça todo esforço aí, porque nós queremos ainda, nesse primeiro mandato, iniciar um processo de recomposição salarial, né, dos nossos servidores, especialmente aquelas categorias que estão aí há 11 anos com congelamento. Então é isso, Aldemir? É isso. Boa noite, governadora. Boa noite aqui aos
para os nossos telespectadores, é que é um prazer participar, acho que é a segunda live, das primeiras lives da senhora. A Golf está on com o secretário aqui de Planejamento e Finanças. Pois é, olha, quando eu me lembro, lá no início de janeiro, essa época já, dezembro de 2018, que a gente estava prestes a assumir, e quando eu me lembro, sobretudo, quando a gente assumiu lá, ainda hoje meu sangue gela. O sangue gela, porque não era fácil. Assim, imagine que nesse momento, dezembro de 2018, encerrando novembro de 2018, nós tínhamos servidores que sequer tinham, que eles tinham recebido em setembro. Tinha servidores que nem outubro tinham recebido. Eu lembro que na época a gente torcia para que o governo do estado naquela época conseguisse pagar pelo menos novembro, conseguisse pagar a folha de novembro, ou conseguisse avançar e pelo menos deixar só o 13º em dívida. Valdemir, só uma parte, eu lembrei hoje uma entrevista que eu dei hoje pela manhã, por exemplo, o drama da Polícia Militar, né, em 2018, chegaram naquele período, né, se aquartelaram, porque não tinha, né, o salário do mês de maneira nenhuma, né, fizeram greve, inclusive houve campanha de doação de cestas básicas para os policiais militares aqui do Rio Grande do Norte naquela época, para garantir a eles a sobrevivência. Outro fato, Ademir, eu lembro, por exemplo, os professores e servidores da UERN lutando lá no centro administrativo, não era por reajuste salarial, não, era para receber o salário, e naquela época, inclusive, foram recebidos com sprays de pimenta. Né? Pois é, então, a situação dos servidores era dramática. A gente sentia na pele, quando toda a vida que a gente recebia os servidores no momento da transição, a dor e o sofrimento que era, os salários atrasados e a incerteza quanto mês. E a gente sempre dizia, olha, nós precisamos, a primeira coisa que a gente precisa estabilizar a folha. E o que era estabilizar a folha? A gente dizia o seguinte, olha, o servidor sabe o dia que chega a conta de luz, sabe o dia que chega a conta de água, sabe o dia que vai pagar o aluguel, sabe o dia que vai pagar o plano de saúde, sabe o dia que vai pagar o cartão de crédito, mas ele não sabe qual é o dia que ele vai receber e sequer se ele vai receber. Então, a primeira coisa que a gente disse, nós vamos dar uma estabilidade a ele, um mínimo de previsibilidade. E ali a gente assume, como você bem disse, a gente assume uma dívida de R$1 bilhão, com 3 milhões em caixa no dia 2. E a gente com servidores que tinha recebido outubro, que tinha servidores que não tinha recebido novembro, que tinha servidores que não tinha recebido dezembro, que tinha servidores que não tinha recebido 13º. E nós precisávamos dar uma resposta imediata. O servidor não podia mais, lembro naquele momento, era 2 de janeiro, eles não tinham recebido dezembro. O servidor não conseguia ficar até o final de janeiro sem receber. Foi daí que a gente teve aquela ideia de pagar uma parte desse salário dos servidores no dia 15, porque os servidores não podiam ficar 45 dias sem receber salário, se a gente deixasse tudo para pagar lá. É. E a gente começou o seguinte, nós primeiro vamos dando essa previsibilidade. Né? A gente começou anunciando um calendário de um mês, né? Vamos pagar esse mês, a gente paga dia 15, aí depois paga no dia 30. Daí a pouco a gente ganhou um pouco mais de confiança, aí foi dando um calendário de 2 meses, foi dando um calendário de 3 meses e as aves agoreiras, como a senhora bem dizia, em março vai atrasar, não chega a março, não chega a junho. E foi chegando março, e foi chegando junho, e a gente foi ganhando confiança. Aí já demos um calendário mais extenso, de 6 meses para o segundo semestre. Para esse ano, para o ano passado, a gente já deu o calendário do ano inteiro. Para esse ano, nós já demos o calendário do ano inteiro, sem o calendário do 13º. Mas nós vamos inovar no próximo ano. No próximo ano, quando a gente anunciar o calendário, nós vamos anunciar o calendário até o 13º. Não, e você já está com o dever de casa aí, tudo preparado, porque eu anuncio hoje de manhã que nos primeiros dias de janeiro a gente anunciará todo o calendário de 2022. E como ele disse, inclusive já incluindo o 13º de 2022. E só lembrando, com aquele calendário já anunciado, de quitar a última folha que nos resta, né, Ademir? Exatamente. Mas pode prosseguir. E outra coisa que a gente sempre diz, uma outra coisa que a gente precisava ganhar a credibilidade do servidor. Outra coisa que a gente sempre trabalhou foi, nós nunca vamos anunciar alguma coisa que a gente não tenha condições de cumprir.
Porque o que vai quebrar a nossa credibilidade é se a gente anunciar que vai pagar tal dia e tal dia, a gente não honrar o nosso compromisso. É. Então, desde o começo, a gente sempre foi bastante cauteloso de que a gente só ia fazendo um passo de cada vez. Daí nós fomos estabilizando a folha, fomos dando previsibilidade, fomos pagando os atrasados. Hoje nós já tivemos coragem de anunciar, né, o pagamento até maio do próximo ano. E fomos fazendo esse processo de forma lenta e de forma extremamente responsável. Aquele cenário de caos para os servidores públicos, aquele cenário de desespero, esse é um cenário que ficou para trás. Página virada, né? É uma graças página, a Deus. É uma página virada. Isso não significa dizer, minha gente, que é fácil não, viu? A governadora olha para mim, manda a gente dar um jeito. Nós vamos anunciar o calendário sem nenhum jeito. Nós vamos recompor parte dos salários dos servidores que estão sem receber desde 2010. E nós temos que dar um jeito. Não é fácil, né? O remédio da pressão já fica ali de lado. Fica, a pressão sobe, a gente adoece. Mas a gente, é uma outra coisa que a gente aprendeu. A governadora elogia muito a gente, a parte técnica. Mas tem uma coisa que, assim, o espectador da gente precisa entender. A gente é de uma área técnica, governador, e eu sou de uma área técnica. Eu tendo a ser da área financeira, tendo a ser a pessoa que tenta preservar o cofre. Para sair dinheiro é uma dificuldade. Mas uma coisa que a gente aprendeu muito, principalmente a gente da área econômica, que é se deixar, a gente vai ter só a visão técnica e vai ter só a visão econômica. Quem a gente aprendeu muito a ter a visão social é com a governadora, que às vezes olha para a gente e diz, aí não é só desse jeito não é só os números técnicos, não é só, tem que olhar para o pequeno, tem que olhar para o social, tem que olhar para isso, tá? E aí a gente vai procurar dar um jeito, vai assumir dentro da nossa visão econômica, do cuidado, da responsabilidade, mas também de conviver com, de dar ao governo também essa visão que a senhora tem do social, do compromisso com o social, que não basta apenas a gente olhar para os números, para as tabelas frias, que do outro lado tem vida, tem pessoas. Tem sonho, tem esperança, tem direitos, né, Aldemir? Mas, Aldemir, deixa eu te falar. Pois é, amigo, é aquilo sempre que eu tenho colocado, é evidente que, né, sem falsa modéstia, junto com o vice-governador Antenor, nós tivemos, né, sabedoria, discernimento para, graças a Deus, formar uma boa equipe. Né? Vocês, né, têm muito preparo, esse perfil técnico, sem dúvida nenhuma. O Demi, por exemplo, é reconhecido como um dos maiores especialistas nessa área de planejamento, de estatística. Cadu, por exemplo, lá na tributação, com sua equipe, também fazendo um trabalho extraordinário. Virgínia, lá na administração. Eu estou falando mais só da equipe diretamente econômica, né? Mas o fato é que, Aldemir, ao longo desse período, né, com essa sensibilidade do ponto de vista social, porque isso nós não podemos abrir mão de jeito nenhum, não basta essa coisa do técnico pelo técnico. Não, técnico pelo técnico não vai a lugar nenhum. Né, o perfil técnico, mas associado, né, à sensibilidade do ponto de vista social, para a gente entender, inclusive, prioridades que precisam ser estabelecidas, escolhas que precisam ser feitas, a gente entender, inclusive, que governar é cuidar das pessoas, é cuidar do outro e cuidar principalmente daqueles que mais precisam. Essa é uma das mais belas lições que Luiz Inácio Lula da Silva exatamente nos ensina, né? Então, assim, Aldemir, veja, ao longo desse período, né, graças a Deus, nós conseguimos fazer um esforço muito grande. Por exemplo, a negociação com a área de segurança, o processo de reestruturação salarial, promoções, só na Polícia Militar são mais de 8 mil promoções. Na educação, nós estamos honrando a lei do piso salarial do magistério. E vale ressaltar, o Rio Grande do Norte é um dos poucos estados que garanta o piso salarial tanto para quem está na ativa, né, Aldemir, para quem está aposentado. E outra coisa, e garante na carreira como um todo, como um todo. Você vê, infelizmente, a prefeitura de Natal, a prefeitura da capital, e até o presente momento, está entendendo,
segundo o Sint, não pagou o reajuste do piso salarial. Agora a saúde, está entendendo? A saúde, nesse contexto, o papel heróico que os profissionais da saúde tiveram na linha de frente, inclusive num período em que não tinha vacina e eles não tinham escolha, tinham que ir lá para a linha de frente, etc. Estavam aí com direitos represados que vinham sendo negados há mais de 10 anos. Nós conseguimos fazer uma negociação com eles agora, importante, né, do ponto de vista de valorização. É educação, Aldemir, que absurdo a questão da promoção vertical. Olha, o próprio Estado bota na lei e diz, olha, vá estudar, vá fazer especialização, vá fazer pós-graduação, vá fazer doutorado. Aí depois o próprio Estado nega a promoção vertical, ou seja, por titulação a que ele tem direito. E como é que você vai apostar na melhoria da qualidade do ensino negando direitos tão importantes como esse, que diz respeito à formação inicial e continuada do magistério? Mas isso não resolvemos, graças a Deus, resolvemos. E agora, Aldemir, isso que eu queria que você falasse, e agora essa proeza, porque mesmo em meio ainda a todos os desafios que a gente tem pela frente, nós estamos, né, mandando para a Assembleia Legislativa, hoje mesmo sentamos com os auditores do controle interno, não foi isso? Hoje com os servidores do GAC, da EMATER, e estamos enviando um projeto de lei para a Assembleia Legislativa, que vai trazer uma melhoria salarial através de uma recomposição salarial. Evidentemente que não é a ideal de jeito nenhum. Bem que eu gostaria que o Estado tivesse orçamento suficiente para a gente recompor todas as perdas que eles tiveram nesse último período. São 11 anos de congelamento. Mas é aquilo que você mesmo tem dito. Isso tem que caber no orçamento, né? Tem que caber no orçamento. Ou seja, eu não posso dar um passo maior do que a perna. Mas, com certeza, é um gesto importante do nosso governo. Ainda nesse primeiro mandato, a gente está instituindo, né, essa melhoria, esse reajuste salarial média de 11%. Queria que você desse uma panorâmica aí, Aldemir. Quantos vão ser beneficiados? Isso. Aí é outro desafio. Não basta a gente ter enfrentado o desafio das folhas atrasadas e da falta de calendário. A gente enfrentou isso. Mas dois outros desafios que foi preciso a gente enfrentar. Um é a reposição de quadro, como bem diz a senhora. Ora, o Estado do Rio Grande do Norte, a gente fazia uns cálculos que ele tem em torno de 50 mil servidores ativos. 50 e poucos mil servidores ativos. E nos nossos cálculos que a gente fazia no começo, olha, nós vamos perder no nosso mandato algo aí entre 12 e 15 mil servidores que irão se aposentar entre, exato, a gente entrar e a gente terminar os nossos primeiros 4 anos de mandato. E a gente precisava repor, porque é o Estado do Rio Grande do Norte, que se possa imaginar, às vezes, algum ou outro maluco imagina assim, a gente tem excesso de funcionários. Não, nós não temos excesso de funcionários. Pelo contrário. Pelo contrário, o Rio Grande do Norte tem déficit de profissionais de segurança, tem déficit de profissionais de saúde, tem déficit em vários órgãos, vários. Você pensar, o DETRAN, o IDEMA, EMATER, a EMATER, IGARN, IAR, todos os órgãos. Infraestrutura. Nós perdemos servidores. Então, a gente, uma das questões para a gente enfrentar é reduzir esse, a gente não podia perder, o Estado não tem condições de funcionar adequadamente, de prestar um serviço adequado com 35 mil servidores, se a gente não reposto nenhum. Não, se a gente não tivesse reposto nenhum servidor, a gente ia terminar o nosso mandato com 35 mil servidores, que era impossível o Estado de funcionar adequadamente. Então a gente teve que enfrentar essa reposição. Nós ainda não enfrentamos adequadamente a progressão dos servidores nos seus planos de carreira, é verdade. Como a gente percebeu o Estado muito bagunçado, eu acho que a gente ainda vai levar um tempo ainda para que essas promoções e essas progressões funcionem naturalmente, sem que a gente faça isso por decisão judicial, geralmente assim. Mas esse é um momento que a gente vai fazer mais. Aldemir, só um parênteses, segura esse raciocínio, porque eu estou recebendo uma mensagem aqui, que legal, a galera agradecendo aqui, que amanhã, dia 30, traga água aqui para o secretário de planejamento. A galera agradecendo aqui que, conforme o compromisso que eu havia assumido, que as promoções seriam pagas exatamente no mês de novembro,
E amanhã estarão na conta as promoções e progressões do pessoal da educação. 10 mil professores beneficiados. Tem gente esperando por essa promoção vertical, Ademir, há 8 a 10, até mais de 10 anos. Então, olha, compromisso assumido, né, compromisso realmente cumprido. Amanhã estará na conta as promoções e progressões que vão beneficiar 10 mil professores. Além de 30% do 13º salário. Mas continue, amigo. Aí eu vou aproveitar só para completar, assim, lembrando que os professores já receberam os 40%, né? Os professores da Já receberam os 40%. Porque eu já vi nas redes sociais o pessoal perguntando, e quem já recebeu os 40%? Quando é que vai receber? Vai receber o complemento dia 23. Então, dia 23 a gente termina de pagar os ativos da educação. O pessoal que é inativo da educação vai receber amanhã os 30%. E voltando para a discussão que a gente estava... Então, além de estabilizar a folha, pagar atrasado, fazer contratações de reposição de servidores que a gente estava perdendo, além de corrigir partes das injustiças, das progressões, a gente também tem um passivo com esses servidores, sobretudo alguns servidores que estão... que a última vez que passaram por um plano de reajuste foi em 2010. Com um detalhe, tem servidores, inclusive, que nem no plano de 2010 estão. Ou seja, é mais um pouco mais para trás ainda. Então, a gente vai corrigir parte dessas distorções. E nós reconhecemos, por que corrigir parte das distorções? Nós estamos dizendo, nós não estamos corrigindo todas as distorções. Claro, nós estamos corrigindo parte das distorções. É uma recomposição parcial. Isso, porque em 11 anos, você não consegue recompor um quadro desse, isso de uma vez só. Ô, Ademir, a inflação nesse nosso período agora, ela deve ficar mais ou menos em torno de quanto? A inflação no nosso período deve ficar em torno de 15%, mais ou menos, E esse é o percentual exatamente que nós estamos... Esse é mais ou menos o percentual que nós estamos, concedendo. Concedendo, isso. Para quem é que nós estamos atendendo? Nós estamos dando prioridade àquelas carreiras que tiveram reajuste em 2010, que foram implantadas parcialmente em 2010. Então, alguns nós estamos, de fato, implantando em 2010 e fazendo, trazendo para a tabela nova. Então, alguma parte do servidor recebe até mais do que esses 15%. E estamos corrigindo, então, esses servidores que estão há mais tempo com os seus salários congelados. Como a gente disse, nós estamos fazendo uma correção de parte dessas perdas, porque não adianta a gente conceder, porque muitos governos anteriores faziam isso. Nos últimos anos de governo, concedia 80%, 100%, mas implantava 10% e deixava o resto para arcar o governo seguinte. Nós não vamos fazer isso. Não, claro. E até também não é mais permitido você fazer isso. Nós somos responsáveis, nós vamos fazer aquilo que é possível de se fazer nesse momento. Que não adianta a gente aumentar a nossa folha em 100 milhões por mês e chegar no final do mês e não ter o dinheiro para pagar. Então, nós vamos aumentar aquilo que a gente vai conseguir chegar no final do mês e a gente vai garantir que nós não estamos dando um passo além das pernas que nós podemos dar. Esses servidores aí, em torno de 14 mil servidores, mais o pessoal da saúde, né? Porque a gente também está fazendo a modificação na saúde. Quando junta esse pessoal dessas leis aí, mais o pessoal da saúde, a gente deve estar atingindo aí em torno de 35 mil servidores. Que seja, pega todo esse... Que nós estamos pegando exatamente os servidores, não só que estão há mais tempo aí com esse salário congelado, como são os servidores que têm os patamares dos salários mais modestos, né, Ademir? Isso, exatamente. E aí, estamos pegando um terço, mais ou menos, dos servidores do Estado que estão sendo contemplados com essa... com essa medida. E aí, nós temos também uma janela muito estreita para fazer isso, porque nós só temos o próximo ano. Assim, a partir do próximo ano, nós não podemos fazer nada que se estenda para além de 2022. Mas eu acredito que esse processo de negociação com os servidores, o Estado passou por um período muito traumático desde 2000, antes de 2014, inclusive, 13, final ali de 2012 para 13, o Estado começou a entrar numa relação muito traumática do Estado com os servidores, porque começou os atrasos, teve toda aquela discussão do saque da Previdência,
as relações entre o Estado e os servidores se esgarçaram muito nas gestões anteriores, que a gente teve que recompor, inclusive ganhar novamente a confiança do servidor de dialogar com a gente, e é isso que a gente tem feito. Não, desde o começo, desde o início, com determinação da senhora. Com certeza. Mesa de negociação coletiva permanente, permanente, né? Não tem um só sindicato aqui que represente, no caso, por exemplo, os servidores públicos, que tenha solicitado audiência com o governo, que não tenha sido recebida através da mesa de negociação coletiva permanente. E muitas vezes a governadora participa diretamente. Agora, é importante aqui destacar que quando a governadora institui o comitê de negociação da mesa de negociação coletiva permanente, ela o faz, né, com a autoridade que ela tem de empoderar os secretários. Aliás, a mesa de negociação coletiva permanente é formada exatamente pelos secretários que compõem o núcleo do governo, que forma o chamado Comitê de Gestão e Eficiência. Então, veja bem, está entendendo? Quer dizer, isso é um governo, né, aberto ao diálogo permanentemente, permanentemente, até porque esse é o nosso perfil. O diálogo feito com franqueza, com transparência, com muito senso de responsabilidade. E muitas vezes a própria governadora, inclusive, participa. Mas o que é preciso deixar aqui claro é que o diálogo não é só diretamente com a governadora. A governadora está representada no Comitê de Negociação Coletiva, exatamente coordenado por vocês. E aí, Aldemir, veja, né, outro dia mesmo a gente estava conversando sobre isso, porque a situação, né, em que a gente encontrou o Estado nessa desorganização toda, porque, veja bem, de 48 meses da gestão anterior, 36 meses atrasou o salário. E o único ano que a gestão anterior pagou o salário dentro do mês foi lançando mão do fundo previdenciário, que a gente encontrou simplesmente raspado, sem contar os consignados atrasados, né? Não me esqueço nunca daquela questão da negociação com o Banco do Brasil. A gente, com aquela expectativa que fôssemos conseguir uns 250 milhões para ajudar na quitação dos atrasados, e na hora H foi descontado 115 milhões que era de consignado, exatamente que o governo tinha exatamente deixado. Então, assim, Aldemir, às vezes até de repente alguém pode dizer, mas o que ela está fazendo, o que o governo Fátima está fazendo, é uma obrigação. É sim uma obrigação que os outros deviam ter feito e não fez. Isso. Que os outros deviam ter feito e não fez, entendeu? E aí não venham com essa onda, tá entendendo? Essa hipocrisia, essa firula de dizer que o problema foi de arrecadação. Ora, a arrecadação que o Rio Grande do Norte tinha naquele período era a mesma arrecadação que os demais estados do Nordeste tinha. E nenhum outro estado do Nordeste, por exemplo, chegou nessa situação grave de atraso de salário, sem contar repasses extras que a gestão anterior teve também. Mas o que eu quero aqui dizer é o seguinte: nós estamos aqui fazendo nenhum favor, é nossa obrigação. Agora, repito, obrigação que outros, inclusive, deixaram de fazer. E que nós, exatamente, graças a Deus, estamos cumprindo. Aldemir, você não sabe, né, a alegria que eu tenho de chegar exatamente em 2022 e simplesmente dizer o seguinte: nunca atrasamos salário na nossa gestão. E ainda quitamos praticamente 1 bilhão de dívida que o Estado tinha para com os servidores. E essa dívida nós temos a obrigação de quitar, porque não é fato, né, Aldemir? É a dívida que o Estado do Rio Grande do Norte tem para com esses servidores. Aliás, o Estado do Rio Grande do Norte, como você mesmo colocou, infelizmente, está entendendo, estava pegando dinheiro emprestado dos servidores, pegando de forma, fazer como outro, impositivo, para poder exatamente se financiar. Agora, que coisa mais esdrúxula é essa? Que coisa mais desrespeitosa é essa? Como é que o servidor pode ficar, tá entendendo, sem receber o seu salário, para ele dar conta exatamente da vida dele, junto exatamente da sua família, e sem contar o débito com os fornecedores, que era imenso? Então, assim, amigo, eu quero só, para a gente ir concluindo aqui, eu quero dizer uma coisa a você, Aldemir.
Primeiro, toda a minha gratidão, repito, pela dedicação, pelo empenho de vocês, pela competência, pelo espírito público. E dizer o seguinte, Aldemir, se foi possível a gente fazer o que nós estamos fazendo, pegando um Estado tão depauperado como a gente pegou, você imagine, né, se a partir de 2023 nós não vamos poder fazer muito mais, amigo, muito mais. Né? Quem está fazendo o que nós estamos fazendo, repito, ainda iniciando um processo de recomposição salarial, né, como uma forma, né, de iniciando o processo de fazer justiça a esses servidores, repito, é uma recomposição parcial, né? Mas quem está, né, tendo, repito, a capacidade, né, de fazer o que nós estamos fazendo, tem legitimidade e autonomia, está entendendo, e credibilidade para dizer que, se Deus quiser, nós vamos fazer muito mais. É um problema. Toda vida que a gente... Eu sempre imagino o que seria a gente nesse governo se a gente não tivesse 1 bilhão para pagar de dívida. A nossa capacidade que a gente teria de investir muito mais, de fazer muito mais. O grande problema nosso é que nós pegamos um governo, a gente pegou basicamente garroteado, né? Nós basicamente preso. E lembro como, e ainda hoje é a ordem prioritária das senhoras. Nós não vamos atrasar as nossas folhas e nós vamos pagar as 4 folhas que nós recebemos. E a prioridade número 1, e até hoje é a nossa, é o nosso foco principal, porque na verdade é isso. Nós estamos, o nosso governo, esse primeiro mandato é um governo que nós estamos arrumando a casa e nos preparando. Não estou dizendo que a gente não tem investimento, porque a gente tem um pacote grande de investimentos. Aparece mais, mas nós temos um pacote grande de investimento. A começar do governo cidadão. Isso, apesar de... Brevemente, o deputado Fernando Mineiro vai estar comigo aqui para a gente estar fazendo um balanço. Agora, essa outra parte aparece mais porque era a parte mais traumática, claro, mais danosa. E observe se a senhora, se o governo da senhora não tivesse feito, tivesse permanecido com a... Porque devemos lembrar que o governo do Rio Grande do Norte foi uma máquina de moer governadores. Os últimos 3 governadores foram derrotados. A senhora sai de um mandato no Senado, ainda tinha 4 anos, e não saiu, não veio para o governo enganado, não, né? Porque a gente participava daqueles debates, sabia, e a gente dizia, vai ser difícil, vai ser difícil. E a gente dizia, mas o povo do Rio Grande do Norte queria a senhora e confiava que a senhora era a solução, como de fato está sendo, para o drama que era o Rio Grande do Norte naquele momento. Então, nós estamos recuperando esse Estado. E eu fico imaginando, obviamente não estou querendo aqui, mas numa segunda gestão, um mandato pós-23, o Rio Grande do Norte será outro Rio Grande do Norte. Outro completamente diferente. Por quê? Porque nós não teremos mais as amarras que tivemos nesses primeiros anos, que não fomos nós que criamos. Sim, sim. Uma coisa, eu vim para cá, eu estava numa raiva, uma coisa que eu digo, olha só, a direita sempre acusou a gente da esquerda de sermos, de não termos responsabilidade fiscal. É. Mas observe, foram os governos de direita que levaram o Rio Grande do Norte ao caos em que ele se encontrou quando a gente assumiu. Foi preciso a gente vir, um governo de esquerda, com sensibilidade social, que estamos botando as contas do Rio Grande do Norte. Isso significa dizer que resolvemos já todos os nossos problemas? Não significa dizer isso, não. Mas nós não vivemos aquela situação falimentar e de caos absoluto que foi, já era antes, mas o último trimestre de 2018 foi de caos absoluto. Na segurança pública, o Estado do Rio Grande do Norte tinha os piores indicadores de segurança pública do país. Natal era uma das cidades mais violentas, a região metropolitana. Lembrando, hoje a gente quase não fala mais isso. Mas quando a gente assumiu, a grande... Além dos atrasos salários dos servidores, qual era o outro grande problema? Era a violência. Nós estávamos despontando nacionalmente com um estado extremamente violento, afastando turistas, afastando a nossa população do meio de ir para as ruas.
E enfrentamos isso. Hoje nós não estamos mais nesses destaques nacionais de violência. Não, não. E no meio do caminho enfrentamos pandemia. E ainda continuamos, Aldemir, por exemplo, com redução do número de mortes violentas. Por exemplo, comparando nosso período de gestão com a gestão anterior, nós temos uma redução do número de mortes violentas em torno de quase 1.700, 1.698, ou seja, são praticamente 1.700 vidas, né, que estão sendo salvas. Mas, Aldemir, deixa eu te falar, certamente, por exemplo, o desafio que é recuperar a capacidade de investimento do Estado, que já está em curso, né, por exemplo, os 400 milhões que estão sendo investidos na educação, que vai ser assunto para uma outra live, porque é bom, importante levar em consideração aqui que nesses 400 milhões tem 120 milhões de recursos do próprio Estado. Você tem, por exemplo, os investimentos lá do Governo Cidadão, investimentos que nós estamos fazendo na área, por exemplo, de estradas, mas isso vai ser assunto para outra live. E, inclusive, o empréstimo que nós estamos tentando fazer, para tanto enviamos um projeto de lei para a Assembleia Legislativa. Vale ressaltar que o projeto de lei só foi agora, porque só agora que o governo federal regulamentou a lei que trata do plano, do programa de promoção do equilíbrio fiscal. Agora, é evidente que a gente estava trabalhando com isso desde 2019, né, Aldemir? Porque se a gente estivesse trabalhando com isso, a gente não tinha condições, por exemplo, de atender as exigências, quatro das exigências ou critérios do programa de promoção do equilíbrio fiscal para poder exatamente acessar, que eu espero, evidentemente, que a Assembleia, né, aprove o projeto de lei, lembrando que o foco nosso com esses investimentos, com esses recursos, vai ser exatamente para infraestrutura, né? Mas, enfim, isso tudo será assunto para a próxima live. Eu quero agradecer aqui a você, mais uma vez, a participação e aqui, mais uma vez, toda a minha gratidão pelo seu empenho, pela dedicação. É um desafio cotidiano muito grande para todos nós, né? Mas esse é o desafio que está colocado para a nossa geração e fazemos isso com muito espírito público, né? Com muito senso de responsabilidade, dando a nossa contribuição para melhorar a qualidade de vida do povo do Rio Grande do Norte. E, no caso, a Intela, que foi o que nós conversamos hoje, todo o esforço, né, para respeito para com os servidores, certo? Quer dar uma palavrinha final? Na verdade, a gente quer dizer, o pessoal que está assistindo, a gente sofre participar do governo, né? Assim, enfrentar o Estado nessa situação e a gente está ajeitando, a gente sofre muito, mas a gente tem um orgulho danado de estar, de fazer parte da equipe da senhora e estarmos tirando o Rio Grande do Norte do caos em que ele vivia e está dando a ele um norte, como a gente se diz. O Rio Grande do Norte estava sem norte e a gente está dando um norte. A gente que participa desse governo, a gente tem um orgulho danado. E outra coisa que sentimos mais também, a gente sente isso. Nós não somos um governo personal, nós somos um governo que nós trabalhamos em equipe, sob a coordenação da senhora. Assim, não existe super secretário, não existe secretário estrela, não existe alguém que é o responsável por isso. Na verdade, se existe alguém responsável por isso, é a coordenação que a senhora faz. Nós somos um governo que somos um momento que fazemos um trabalho coletivo e estamos aqui dando o nosso sangue, a nossa saúde. Muita gente está adoecendo aí, mas a gente está trabalhando para trazer o Rio Grande, a normalidade é o Rio Grande do Norte, trazer mais investimentos para o Rio Grande do Norte e fazer do Rio Grande do Norte um Rio Grande do Norte melhor. Só para finalizar, eu fico imaginando, e acho que muita gente fica imaginando, se não fosse a senhora que estivesse à frente do governo diante dessa pandemia, se não fosse uma pessoa como a senhora que tem a sensibilidade social, que sofreu com essa pandemia, que se envolveu diretamente com isso, dia e noite. Eu lembro que eu vi o sofrimento do que era a senhora, né, no final de semana, de madrugada, toda hora a gente recebia mensagem, não sei que hora, de madrugada, meia-noite, se reunia todo dia da semana. Eu fico imaginando o que seria o Rio Grande do Norte se não fosse, se não tivesse no governo uma pessoa com o perfil da senhora. E ainda, já está começando a surgir estudos, inclusive, do IPEA, mas das academias, mostrando como o desempenho do Rio Grande do Norte
como a gente atuou de forma adequada, segundo melhor do Nordeste, coordenada no enfrentamento da pandemia. E uma coisa que ainda vai ficar, né, gravada, que é a revolução que foi feita na interiorização da saúde nesse processo. O legado que ficou e que está sendo construído. Quer dizer, são coisas, tem muitas coisas assim que a gente ainda precisa discutir. Acho que o legado da saúde é dar outro tema de live da senhora. Com certeza. Mas, Aldemir, valeu, amigo, aqui a sua participação, como sempre, é muito lúcida, muito esclarecedora. Deixo aqui meu abraço, meu afeto a todos e todas que interagiram, que participaram aqui da live conosco. Pessoal, uma boa semana, se cuidem, lembrando aí que aquelas pessoas que não se vacinaram, procuram o posto de saúde para tomar sua vacina. Importantíssimo, importantíssimo. A vacina é vida, vida é vacina, vacina é saúde, é disso que se trata. Mas é isso, viu? Meu abraço afetuoso para todos e todas vocês. Boa semana e até segunda-feira que vem, se Deus quiser.